senti que a saudade estava em mim. Foi quando olhei em teus olhos, vi que o nosso amor tinha chegado ao fim. Alegria, com muita saudade. É, a partir de agora, gente, tem muito sucesso que irão desfilar aqui em nosso palco. Você pode ficar tranquila em seu sofá, onde, não importa onde você esteja, né? O negócio aqui hoje vai pegar fogo de verdade. Olha, preste bem atenção na programação de hoje do programa Darli Daleno. Vou cumprimentar agora meu irmão, meu amigo, meu camarada. Daleno, tudo bem? Você viu que eu imitei o Roberto agora? Eu gostei da sua risada aí. Legal, cara. É bom demais, eu, né? Eu acho que a gente tem que divertir-se. É porque é o seguinte, o homem é nome mundialmente. Então tudo que ele fazer do cara é bom, né? É verdade. Então pronto. Faz parte. É. Como diz, a gente está aqui negociando a coisa, né? Eu acho que o negócio é bom quando se está negociando. Isso, né? Verdade. Está brincando. Né? Então é bom por isso. Então você tem recado também ou não? Deixa eu aproveitar e dizer que nós estamos aqui no oferecimento todo especial dos nossos queridos irmãos, amigos da Mercado Imports. Tudo para seu carro ficar novo de novo e com garantia é Mercado Imports. E também do... Casarão Goiano. Você está adivinhando, hein, cara? Você indo ou voltando no Trevo de Linda Vista é Casarão Goiano. Pronto, Mauricar. Mauricar, você já sabe, é o local que você vai levar seu veículo e sair zerado de lá, com certeza. Ele busca e leva em sua casa. Exatamente. É? E lembrando que Boa Morada é do básico ao acabamento. Ela está na rodovia 040, bem ali próximo ao terminal do Garavelo. E também rede de postos Tropical, agora com a terceira unidade.
tudo novo para você desfrutar do melhor. Você que quer abastecer, quer trocar o óleo do seu carro, é Rede de Postos Tropical. Falou em imobiliária, você sabe onde que é, Darleno? O local certo? É Evandro Marques. É, aí você está dentro de casa, né? Exatamente. Tranquilo, bem atendido. Olha, vale a pena você fazer uma visita e pronto, você vai sair sensacional de alegria. Olha que diferença. Sensacional de alegria. Alegria. Emocional, eu queria falar. Como diz nossos amigos por aí, totalmente alegre. Só que ao invés de eu falar emocional de alegria, porque você vai sair com a chave da sua casa, eu falei sensacional de alegria. Mas todo mundo que está aí do outro lado entende, Darly. Tem mais outra aí, hein? É, tem também a Bueno Construtora. É. Você que quer construir, né? Você quer contratar um engenheiro, uma pessoa responsável que vai começar a sua obra desde o chão até lá em cima. Pronto. É Bueno Construtora. Se a tua moto enguiçou, deu um probleminha, parte elétrica, mecânica, ou você quer adquirir uma nova, aonde nós vamos, Darlene? Ah, sim, é Universo Motopeças. É. Fica onde? Ah, o endereço é fácil, no Parque Anhanguera 2. Isso. E o telefone está no seu vídeo, você pode estar ligando, pode estar falando com a Universo Motopeças. Olha, são pessoas que estão com a gente já há muito tempo, são apoiadores do nosso programa, a gente agradece o coração e desejamos que vocês cresçam ainda mais o quanto Dali Daleno está crescendo com o nosso programa. E é você verdade. Que precisa de anunciar, Dali, é muito fácil, né? É. Sabe como faz? É só você ligar. Aí, ó, acabou de entrar aí o número. Pronto. Aí, ó. Nós temos o maior prazer de ir até a sua empresa e trazer você para ser divulgado não só para Goiânia, mas para Brasília, para o mundo inteiro. Verdade. Aqui no programa Dali Daleno. E vamos dizer que o nosso querido amigo Sargento Elvis é um grande amigo que a gente tem de Rubiataba, né? Que mora aqui, está sempre na 020, está sempre lá em Leopoldo de Bulhões. E ele sempre está nos vendo, ele manda um joinha, ele manda uma foto. Elvis, obrigado, um abraço para você e toda a família, né? E todos os nossos conterrâneos também. E todos os companheiros aí de onde você esteja, isso, né? Isso, exatamente. Maria Gorete, para o esposo dela também, que estão nos vendo agora. E ela está no Tiradentes, Aparecida de Goiânia. Também o Reginaldo Lucena. Reginaldo, obrigado pela audiência. Grande comunicador, grande amigo nosso também. Reginaldo Lucena, que está sempre ali na positiva, levando os modões que o povão gosta, né? Frank Hopkinson. Olha, o nome meio difícil, viu, Darlene? Hopkinson. É, mas ele faz uns quadros, ele pinta. Ele é um artista plástico do DF. Ele falou: ó, tô vendo o programa de vocês aqui, eu quero expor meus quadros brevemente, quem sabe trazer aqui no programa Darly Darleno. Um abraço ao nosso querido Frank Hopkinson. E também o programa Mais Sertanejo, nosso grande amigo Cunha Galvão. E brevemente nós vamos estar lá, viu, Darly? Eu não perco nenhum, rapaz. Da TV Brasília. TV Brasília. Aqui por Goiânia é no canal 21. Isso. TV Brasília, né? Mais Sertanejo, nosso querido e amado Cunha Galvão. Um grande abraço. E vamos trazer uma moda para ele? Vamos. Vou trazer para vocês aí. Isso, para todos vocês que estão daí, nos vendo desde aqui. Moda nova! Nós participamos, né, com o Alex e Juan. É uma música que é uma regravação, porém é nova com a gente, né, Darly? Pode ser para valer. Alex e Juan e Darly. E Darleno! Segura aí! Estamos mesmo sozinhos. Se você perdeu seu amor e está magoada, por coincidência eu também gostei da pessoa errada. De repente no final da noite a gente acha o caminho. Estamos mesmo sozinhos. Estamos mesmo sozinhos. Se acaso isso acontecer,
e pra cantar com a gente, nossos amigos Dali e Daleno. Chega pra cá. Se você perdeu seu amor e está magoada, por coincidência eu também gostei da pessoa errada. De repente no final da noite a gente acha o caminho. Estamos mesmo sozinhos, estamos mesmo sozinhos. Se acaso isso acontecer, não fique de bobeira e venha me encontrar. Se rolar o clima, tudo que pinta pode ser pra valer. Se acaso isso acontecer, a gente se ama e sai da solidão. Quem sabe nos amando renasce a paixão do amor e o prazer. Darleno, depois dessa moda apaixonada, nós participando com os meninos. Pode ser pra valer. Moda boa, né, Darleno? Bom demais da conta. Ô, Darleno, vamos tomar água. Ah, vamos. Mas fica aí, rapidinho a gente vai estar de volta com muito mais sucesso. É um coicinho de mosquito. A gente vai lá e vem cá. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Você precisa construir. Quer uma empresa séria? É Bueno Construtora. Materiais de primeira qualidade, credibilidade no mercado e rapidez. Sua obra em grande estilo e super econômica. Mão de obra de primeira. Solicite nossa visita sem compromisso. Telefone 62-99631-6681. Bueno Construtora.
Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa Dali Daleno e agradecendo muito a sua audiência, muito obrigado. Sempre você tem aquele encontro marcado com o Dali Daleno e os nossos artistas que por aqui passam, né, Daleno? Verdade. A gente fica muito satisfeito, Daleno, que cada dia que passa a audiência está crescendo mais. Graças a Deus, né, Darli? É muito bom, é sinal de um trabalho bem feito. Isso. Com a paz de Deus, né? Vamos aproveitar, viu, Darli, e dizer que o Bailão dos Compadres está toda quinta e domingo em funcionamento. Beleza. Portanto, toda quinta e domingo, a partir das 14 horas, o Bailão dos Compadres. Você que gosta de dançar, gosta de divertir-se dançando, é no Bailão dos Compadres. Endereço? É, Rua 222, número 89, no Instituto São Francisco de Assis, no setor Coimbra. Olha só, para você ver o quanto está cheio, né? Está movimentado bom, o salão aqui do bailão. É muito Isso bom. É muito bom, né, Darli? É. Bom demais. Um abraço a todos os frequentadores do Bailão dos Compadres. E vamos abraçar o Jonas e a Graziele. Estão no Recanto das Emas, a Irani do Parque Amazônia, o Tenente Coronel Ferreira, que está no SPL, e também a Águida, que está no DF também. Ô, Águida, um abraço para você e toda a família. O Xavier, que está no Samambaia. Naíris, Senhor Domingos, que está no Peçu, da Ceilândia. Jesus Henrique do Gama, olha que legal, viu, Darley? E também o Batatinha do Cantaraguaia, Olinto e Silvia de Anápolis, Socorro de Águas Lindas. No próximo programa, viu, Socorro, a gente vai cantar O Passarinho que Voa, professor, tá bom? Beleza. Esse passarinho que voa é o que, que é? Se você ama, perdoa. Ah, tá bom. Então, já que nós mandamos bastante recado para o pessoal de Brasília, nós trouxemos um representante de Brasília. É um grande irmão, um grande amigo que a gente tem, um grande comunicador também. E ele vai cantar... Sabe o que ele falou para mim? Né? Diga. Ele vai cantar o quê? Você falou? Ele vai cantar Moda Boa. Moda Boa? É. Sabe o que ele falou para mim? Diga. Falou assim... Não fica assim meio tonto assim durante a semana, ah, não? Ah, tá. Aí eu falei, não, por quê? Não, porque eu rodo vocês direto do meu Fala programa. Fala pra ele que pode derrubar nós. Não tem problema, não. Não vai ficar tontinho. Remédio pra tontura a gente tem, é a nossa segurança, né? Você ficou tonto, ele segura, não cai. É verdade. Nós estamos falando com muito carinho do nosso querido e amado, o Wellington José. Esse aqui é o Darli, né? Tudo bom, meu amigo? Tá, meu Beleza? Wellington. Esse aqui é o Darli. É um prazer, Butelli, receber você aqui no nosso programa. E a questão da tontura, eu não tô tonto agora, não. Não, não vai ficar, não. Cara. Eu, quando eu ficar bem tonto, eu sei que você vai estar tocando nós bastante. Não, mas quem é bom demais não fica tonto, eu não. Eu quero ficar tonto. Fica tonto, não. Obrigado, cara. Eu que tenho que agradecer a vocês pelo apoio, né? Um prazer muito grande estar aqui passando no seu programa, viu? Ô, beleza, você sabe. E Darleno? Isso. Você sabe que a gente tá ao vivo em Brasília, né, rapaz? Que beleza, né, cara? Você sabe. Estamos aí, é por isso que eu quis vir aqui. Estamos em Brasília no canal 15. Né? Para Águas Lindas, toda a região de Brasília. Obrigado, falou, todos os candangos, todos que estão em Brasília. Você falou até no Peçu, não foi? Peçu, é lá mesmo que Ceilândia. Eu estou. É no Peçu? É. Então pronto. Bom demais, né? E pode... a gente aproveita para abraçar mais uma vez o Cunha Galvão. Brevemente nós vamos estar lá também, né? Pois é, precisar da agenda nós estamos lá, viu? Nós vamos lá. Levar vamos lá, vocês, te perturbar um pouquinho. Estamos lá para ajudar. Aí no decorrer da semana agora você já pode anunciar que você vai estar no programa da Lida Lena. Beleza. Que eu tenho certeza que é o dia sua. Que vai ao ar, se me passa, eu já vou anunciando. É, ué. Eu já estava falando que vinha gravar, né? E o Isso. dia de aí ia ao ar. Eu ia pegar já vocês. Tá indo ao ar hoje, olha só. Você já anunciou hoje durante. Mesmo? Você já anunciou Isso. a semana toda, né? Oi, que coisa mais boa, bacana, né? Bacana, legal. É o que eu ia falar. É o seguinte, é porque a audiência que você tem,
você lembrou o pessoal. Eu tenho certeza que tem. Eles estão todos nos vendo agora. Ah, vai ser legal, agora, vai ser legal. Pode ter certeza. Está sendo legal, batuta, O nosso programa ele é bem comercial, né? Então é um programa que todo mundo gosta. Não tem nada de intelectualidade. Pode falar o nome da rádio local? É Rádio 101.5, isso. Rádio Super Amiga. Oi. Super Amiga. Super Amiga. Já diz tudo por aí, né? Opa! É isso aí, cara. E o programa é que horas? O programa de segunda a sexta, das 18 às 20 horas, aos sábados e aos domingos, de meio-dia a uma hora. Que bacana. Que joia. Legal. E a gente quer agradecer também, viu, o Hamilton Silva, viu, Darley? Ah. É o compositor dessa música que ele cantou. É ele, cara. É ele que tá por ali? É ele. Ele está nos vendo. Um abraço, Hamilton Silva. Ele tá ali olhando só de canto de óculos, né? Verdade. Nós tivemos o prazer de gravar uma modona dele também. Rapaz, que coisa boa. Não, isso aí é onde eu te falo. Te quero de volta. Olha aí, rapaz. Meu sonho. Eu vinha falando lá pro meu sobrinho que tá por ali também, que isso aí, o Hamilton Silva, além de um grande amigo, igual vocês, irmão, ele é um grande compositor. É verdade. Muito bom. Olha, Wellington, nós desejamos a você muito sucesso na música e no teu programa, e que Deus ilumine, que seja sempre o sucesso que você é, tá? E que nos dê mais, que quanto mais, melhor, não é isso? É, amém, amém, amém nós todos, que Deus ilumine vocês também. Vou pegar uma brechazinha aqui, já que nós estamos entrando em Brasília, né, Darlene? Isso, isso. A gente vai falar que nós estamos pré-candidato lá a deputado distrital. Que bom, hein? E quem está nos assistindo já sabe que esse trem aqui vai ser bom, viu? Vai ser bom. Beleza. Vai ser bom. Então tá bom. E vamos de música com o nosso querido Wellington José. Para vocês daí e para nós daqui. Volte sempre, Wellington. E muito obrigado, Wellington. Que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado. À turma da técnica aí. Que Deus abençoe. Obrigado. Com muita saúde e muita felicidade, viu? Mais um sucesso! É sua. Você nega o que eu preciso. E pra não dormir sozinho, vou me ajeitar na rua. Todo dia a mesma coisa. Não estou mais aguentando essa rotina. Não dá pra continuar desse jeito, assim não dá. E tudo entre nós aqui termina. Só de aparências não dá mais pra viver. Vou cuidar da minha vida, você vai cuidar da sua. É assim que tem que ser. O amor acabou, a paixão já bateu asas. Nada mais me prende aqui. Essa casa, o amor acabou, só ficou a solidão. E ainda não tivemos forças pra tirar do coração. Aparências não dá mais pra viver. Vou cuidar da minha vida, você vai cuidar da sua. É assim que tem que ser. O amor acabou, a paixão já bateu asas. Nada mais me prende aqui. Embora dessa casa, o amor acabou, só ficou a solidão. E ainda não tivemos forças pra tirar do coração. O amor acabou.
casa. O amor acabou, só ficou a solidão, e ainda não tivemos forças pra tirar do coração. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Mauricar, mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você precisa construir. Quer uma empresa séria? É Bueno Construtora. Materiais de primeira qualidade, credibilidade no mercado e rapidez. Sua obra em grande estilo e super econômica. Mão de obra de primeira. Solicite nossa visita sem compromisso. Telefone 62-99631-6681. Bueno Construtora. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Já estamos de volta com o programa Darli Darleno e agradecendo mais uma vez pelo seu carinho, pela tua audiência. É, obrigado mesmo, beijão no coração de cada um de vocês. E tem muita coisa aqui ainda. Isso, hein? Daí, Darli. É. E a gente quer aproveitar e abraçar todas as pessoas que estão daí nos vendo desde aqui. Não importa a crença, o importante é que você tenha muita sabedoria, crê num Deus único, Deus verdadeiro. E nós vamos louvar para todos vocês daí uma canção que a gente aqui acredita muito, que a gente diz a verdade nesta canção, tá? Que é Jesus de Nazaré. A gente aproveita e manda para dona Socorro, né? De Águas Lindas.
Manda também para o seu Domingos, a dona Nair, que gosta muito desta canção. E para todas as pessoas que estão sintonizadas, não só no programa do Darli Darleno, mas também em Jesus de Nazaré. Beleza. Vamos? Vamos nessa. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. Ele demonstrou quando aqui esteve, deixou sua marca para toda a igreja. Ele foi exemplo, claro como a luz. Só ele é o caminho, ele é Jesus. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. Se sente sozinho, creio falta fé, buscai e encontrai Jesus de Nazaré. Eu não sei o dia e não sei a hora, estou preparado, pode vir agora. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é rei de Nazaré. O Senhor vem, bênçãos ele tem. O Senhor é Jesus de Nazaré. Tá aí, hein, Daniela? Jesus de Nazaré. Essa composição é de quem mesmo? É minha. Olha, que coisa abençoada, hein, rapaz? É minha. É minha. É bom, rapaz. Então, a gente fica feliz, né, Darli, em poder fazer algo, né, em prol. E Deus achou que eu merecia, então me deu a sabedoria, né? A moralzinha, né? Então, graças a Deus, é Jesus Nazaré. Isso. E nós, né, procuramos sempre honrá-lo. De todo o coração, eu acho que é muito importante isso, né? Verdade. E essa música aí que a gente acabou de cantar, esse hino, eu gostaria de oferecer para o meu grande amigo Paulo, lá no Anel Viário. Paulão, um abração para você. Eu falo Paulo do Prego. Paulo do Prego. Pai, não perde nenhum programa, cara. Todos aí. Tem um tanto de imóveis lá de aluguel lá, né? E aí todo mundo curtindo o programa da Lida Lena. Obrigado pelo carinho de todos vocês aí. Paulão, beijão no teu coração. Rimou. Valeu. Hein? Nós queremos agradecer Ivan e Vanildo, né, que participou também numa canção que a gente vai mostrar daqui a pouco. Isso. Viu? E enquanto isso, tem uma outra canção, uma outra participação com a gente, que é a música Filha, né? Tá certo. É a música do Sandrinho, né? Sandrinho. É do Catatau lá, amigo do Catatau. Como é que era a dupla dele? Era Catatau, era Sandro e não sei. Sandro tem Catatau, muito, não, tem, né? Tem muito tempo, né? Tem tempo demais. O Catatau foi o produtor, né? É o nosso produtor que produziu essa canção que a gente vai mostrar agora. E também Vivendo Aqui no Mato, que tem a participação do Ivan e Vanildo. Nós vamos mostrar para vocês aqui agora, tá? Darli Darleno com participação de Daniel e Samuel. Música Filha. Vem levar
você é pra mim pedacinho do meu coração. Lembro o dia que você nasceu, grande foi a minha emoção. Algo novo me aconteceu, o Senhor me abençoou. Eu fui pai pela primeira vez e a sua história começou. Filho, hoje estou aqui te levando até o altar. Vejo que minha menina bateu asas, vai voar. Outra vez pude acreditar o quanto é bom servir a Deus. Vejo a felicidade refletindo nos olhos seus. Te desejo nesse dia todo amor de Deus e muita alegria. Que o Senhor venha abençoar sua família e também seu lar. Eu te vi dando os primeiros passos, também vi você crescer. Sempre tão educada, me orgulho tanto de você. Filha, ouça meus conselhos, em Deus pode acreditar. Aquilo que Ele unir, somente Ele pode separar. Filha, hoje estou aqui levando até o altar. Vejo que minha menina bateu asas, vai voar. Outra vez pude acreditar o quanto é bom servir a Deus. Vejo a felicidade refletindo nos olhos seus. Desejo neste dia todo amor de Deus e muita alegria. Que o Senhor venha abençoar sua família e também seu lar. Sua família e também seu lar. Sua família e também seu lar. Abençoada sempre será. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia.
Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Você precisa construir. Quer uma empresa séria? É Bueno Construtora. Materiais de primeira qualidade, credibilidade no mercado e rapidez. Sua obra em grande estilo e super econômica. Mão de obra de primeira. Solicite nossa visita sem compromisso. Telefone 62-99631-6681. Bueno Construtora. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Vamos tocando o barco pra frente. Isso. E atrás vem gente. Deste pi. Você lembra dessa frase? Toca o barco pra frente que atrás vem gente. Já estamos de volta com o programa Darli Daleno e agradecendo mais uma vez pelo seu carinho, pela tua audiência. É, obrigado mesmo, beijão no coração de cada um de vocês. E tem muita coisa aqui ainda. Isso, hein? Daí, Darli. É? Nós falamos anteriormente do nosso amigo Wellington José. Que ele deixa a gente tonto de tanto tocar a gente no rádio, né? É, lá em Brasília. Isso, e tem um caboclo, um amigo nosso que está em Barra do Garças. Ele sempre nos deixa tonto também. Também, é. Que bom, é. Graças a Deus, né? É bom não ficar tonto desse jeito. E a gente agradece de todo o coração, só que hoje ele está precisando de todos nós. Isso. Por quê? Ele está com um probleminha de saúde. Isso. Ele está necessitando para fazer exames, possivelmente uma cirurgia, que ele está a ponto de perder a visão. Olha, e ele é uma pessoa sensacional, do coração maior que o Brasil. Então ele já fez por muita gente e agora ele está precisando. E é muito fácil a gente ajudar, que é verdade. Uma hora que a gente precisa. Olha, a gente não deseja não, mas se você ir do outro lado está precisando também, da mesma forma nós anunciamos aqui e vamos ajudar também. Exatamente. Né? E foi feito, né? Ele teve uma ajuda na região de Barra do Garças, fizeram um evento em prol dele, do nosso querido Vanderlei Gonçalves, o popular Batatinha. Ele tem o Cantaraguaia, na região do Barra do Garças, né? Uhum. E nós vamos passar aqui na tela nossa, aqui, o CPF, e eu vou falar também. O CPF dele é o Pix, né? CPF 274-983-361-20. Então, vai lá, ó. 274-983-361-20. Pronto. É em nome de Vanderlei Gonçalves. Está na sua tela aí, ó. Confira. E se você puder, né, estar colaborando com esse nosso irmão, nosso amigo, a gente fica muito feliz. Está nos ajudando. E que Deus vai te recompensar em dobro, tá bom? Olha, se não der tempo você anotar com a carinha, tira uma foto aí com o seu celular. Verdade. E fica guardado aí, tá bom? Tá certo. Qualquer tanto que você puder ajudar, é bem-vindo. Olha, nós não vamos exigir valor, não. De um real até um milhão, pode depositar que ele acha bom. Rapaz, Deus. Agora vamos embora, porque nosso carro já está esperando no portão.
Beleza. Oh, meu Deus. Beleza. Não, então tá, ó, gente, nós gostaríamos de agradecer muito a sua audiência, muito obrigado. E olha, nós vamos tentar fazer melhor no próximo programa para você, se Deus quiser. Fiquem com Deus e que Deus proteja você e toda a sua família. Uma semana abençoada para todos e até o próximo programa, se Deus quiser. Tchau, Darleno. Tchau, Darli. Vivendo aqui no mato, Darli Darleno e Ivan Ivanildo. Não troco seu despertador pelo cantar do galo. Não troco seu carro bonito pelo meu cavalo. Não troco seu ar poluído pelo pó da estrada. Aqui não tem trânsito, só tem boiada. Nosso céu é limpo e a noite luarada. Aqui o nosso alimento é a gente que faz. Plantamos e tudo pro gasto e um pouco mais. E se vier fazer visita é que a gente gosta. Roda de viola e uma boa prosa. Em volta da fogueira então a gente mostra. Meu amanhecer tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gotas de orvalho. E é tão gostoso beber o café olhando o sol nascer. Pego meu cavalo, saio pelo pasto, toco meu berrante apartando o gado. Sei que sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Ô Darli, fala Darli. Vamos convidar, né, para cantar com a gente nossos queridos amigos Ivan e Ivanildo. Satisfação estar cantando com você, Darli Darli. Vamos cantar. Aqui o nosso alimento é a gente quem faz. Plantamos de tudo pro gasto e um pouco mais. E se vier fazer visita é que a gente gosta. Roda de viola e uma boa prosa. Em volta da fogueira então a gente mostra. Meu amanhecer tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gotas de orvalho. É tão gostoso beber o café olhando o sol nascer. Pego meu cavalo, saio pelo pasto, toco meu berrante apartando gado. Sei que sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Meu amanhecer tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gotas de orvalho. É tão gostoso beber o café olhando o sol nascer. Pego meu cavalo e saio pelo pasto, toco meu berrante apartando gado. Sei que sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Nós de Paulo e Paulino também estamos aqui com os nossos amigos Darli e Darleno. Opa! Dizer que eu deixei uma mensagem no seu celular. Bateu saudade, então recordei
daquele jeito gostoso de amar. Faz tanto tempo e eu não te esqueci. Preciso muito encontrar você pra repetir as cenas de amor que nos levou da loucura ao prazer. Responda-me se você me ama e ainda quer me ver. Basta um sim pra tudo acontecer. Cenas picantes entre eu e você. Responda sim, não se preocupe, o resto eu dou um jeito. Vamos fazer amor sem preconceito. Eu estou louco pra amar você. Esqueci, preciso tanto encontrar você pra repetir as cenas de amor que nos levou da loucura ao prazer. Responda-me se você me ama e ainda quer me ver. Basta um sim pra tudo acontecer. Cenas picantes entre eu e você. Responda sim, não se preocupe, o resto